Olá, comunidade do CCA. Temos excelentes notícias para essa semana. Nós estamos inaugurando, através dos nossos agentes de comunicação, o canal YouTube com a programação Conecta CCA. Nessa super estreia que ocorrerá a quinta-feira, às 17 horas, dia 28, agora, nós vamos estar com o Carlos Carubelli, que é administrador do CCA, que está fazendo seu doutorado lá na Argentina, a Karine e o Akira, que estão fazendo seu intercâmbio estudantil na área de agronomia na França, bem bacana, e o professor Justino, que acabou de voltar da Califórnia com seu pós-doutorado. Toda semana nós vamos estar se encontrando, a partir desta quinta-feira, para conversar com a comunidade acadêmica. São lives de uma hora e nós gostaríamos de que vocês participassem, vissem o link que está aqui embaixo e está conosco agora nessa quinta-feira. Uma excelente semana a todos.